Que você fala aqui ó funciona Bom dia, gente. Eu vou começar, então. Eu sou a Carol, eu sou estudante de estatística. Eu estou no segundo ano e eu estou ajudando na organização da 15ª Mostra. É, eu queria agradecer a todo mundo que veio. Espero que vocês aproveitem bastante essa semana. Hum, Qualquer dúvida pode tirar comigo ou com qualquer pessoa com essa camisa. É... E é isso. Eu vou apresentar um pouquinho a próxima palestra, que é do Márcio Diniz. Ele é graduado em economia pela USP, fez mestrado em economia também pela USP e doutorado em estatística. Agora, vou passar a palavra. Obrigado. Bom, eu queria. Começar agradecendo a comissão organizadora pelo convite, muito bom estar aqui. É, um detalhe que ela não mencionou é que eu fiz doutorado de estatística aqui no IME, né? Então é muito bom estar é, entre amigos, estar certo sentido em casa. Eu estudei também uma boa parte do outro lado da rua aqui, mas sempre me senti muito bem, sempre tive muitos amigos aqui, então mesmo antes de fazer o doutorado, estava sempre aqui. Agradecer o professor Vitor Falsalusa, sei que também me convidaram por. Conta de influência dele, então somos amigos aí há bastante tempo. E é muito bom estar aqui, é a segunda vez que eu participo do evento, sempre muito bem organizado. É, sei que é organizado por vocês, alunos, né? Então, para vocês, espero que é, que eu venha falar e sirva de alguma, alguma utilidade para vocês. É, bom, eu queria dizer que o título, né? de propósito assim ele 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 tem primeiro ele tem story né? ele não tem history porque é mesmo uma, uma história que eu conto e não é uma história oficial né uma é um recorte que eu faço e é uma interpretação que eu faço então pode ser que você pegue um livro de um historiador de estatística mesmo e tenha alguma coisa parecida com isso mas é, eu até hoje nunca vi nada parecido nesse sentido né com esse enfoque eu vou tentar dar para vocês e é uma possível, né, porque você pode fazer outra qualquer. Só antes de começar, para eu entender aqui a, a plateia, né? quantos de vocês, quem, quem aqui estuda estatística? Bacharelado, em qualquer nível. Ótimo. Temos aqui pessoas da computação, da matemática. Matemática. Matemática ali no fundo também. Algum outro curso? Ótimo. Bom, só para entender, porque eu... É, pensei bom vou falar sobre teoria da decisão e eu tive uma, uma recaída né é, bom o que que é a teoria da decisão talvez vocês ainda não estudaram não fizeram uma disciplina ou não nas disciplinas que estudam que já estudaram não não viram ainda esse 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 assunto e aí eu quase caí na tentação de é, dar um exemplo em termos de notação moderna que se usa hoje em dia do que que é é, teoria da decisão, mas vamos fazer o contrário, que é justamente, eu acho que é para isso que eu vim aqui, né? Vamos começar falando da história do, do assunto, e aí eventualmente vocês vão entender o que que é, espero, teoria da decisão. Então o nosso, o nosso é, antepassado mais famoso é esse sujeito aqui, é, Blaise Pascal, né? Então ele, ele, ele é estudado em mais de uma faculdade aqui na, nessa universidade. Né? E talvez seja, ele é um dos, talvez o mais moderno que é estudado aqui e é estudado lá na filosofia. Né? E não é por acaso. Tá? Então ele viveu no século XVII, na França, e, e era realmente um sujeito bastante peculiar. Tá? Bom... A, o desenvolvimento formal do cálculo de probabilidade começa, eu passa por ele, né? Passa por graças a, a amizade que ele tinha com esse sujeito aqui, Antoine Gombo, que era um, um filósofo, poeta, frequentador da corte da, da França, e ele tinha esse apelido aqui pomposo, né? E gostava de jogar também. É, não era um jogador profissional, mas né, para você frequentar os altos círculos, você tinha que ter os hábitos dos mais ricos. Ele não era tão rico assim, mas era um sujeito que tinha acesso aos, aos círculos da alta sociedade. Então, ele faz uma, uma pergunta sobre jogos de azar é, para o Pascal em 1654. O Pascal resolve e escreve para o amigo dele, que é o Fermat, que era um, um, um jurista, um um advogado, na verdade ele era, ele era um como se fosse um, um ministro do Supremo hoje, tá? Ele era uma corte regional em Toulouse e ele era um jurista, mas também um matemático, digamos assim, dilettante, né? Amador, ele gostava muito de matemática. É, e eles falam: ah, eu resolvi desse jeito aqui, o que, que, que você acha, né? E aí o Fermat resolve de um outro jeito e eles começam a é, trocar correspondência sobre isso e essa correspondência vai ser publicada depois, e por isso é. Daí segue, né? Uh, seguem os primeiros desenvolvimentos formais de teoria de probabilidades. Como naquele tempo não, não havia serviços científicas, então era comum é, a troca de correspondência entre esses acadêmicos, é, exatamente para comunicar os problemas e as soluções que eles alcançavam. Né? Então, algumas contribuições, poucas, tá? do uh, Pascal. Bom, em geometria, teoria dos números, equações e diferenças, indução finita, combinatória, física, probabilidade e, como eu falei, filosofia também. Tá? É, eu tinha escrito algumas coisas mais sobre a biografia dele, né, mas resolvi pular e colocar só alguns pontos. Tá? Ele era um sujeito um pouco, que a gente diria hoje, de bipolar. Né, então, ele tinha um comportamento que variava muito. Então, em 1646, ainda jovem, né, ele tem essa essa conversão para essa doutrina que era chamada de jansenista. Então, era uma parte da Igreja Católica. Não vou falar de detalhes dessa doutrina, mas enfim, era uma parte da Igreja Católica que era chamada de jansenismo e que tinha algumas pessoas na França. É, e aí depois ele se afasta disso e tem um período mundano. Qual é que esse período quando ele conhece aquele aquele sujeito né o Gumbô, e frequenta a corte e enfim tem um período afastado da religião e aí ele tem uma segunda conversão ele tem uma experiência transcendental etc e, e em 1754 então ele tem essa experiência e aí de, de novo ele se afasta vai para um mosteiro e fica lá é, nesse período ele escreve algumas algumas alguns pensamentos né que depois vão gerar aí os os de Pascal né você pode ir na biblioteca encontra esse livro é, que na verdade eram notas que ele não escrevia para as pessoas ele escrevia para ele mesmo na verdade tá e talvez você já tenha ouvido falar na aposta de Pascal então o que, que era a aposta de Pascal é... bom isso é ele escrevendo Tá? E esse, esse, essa nota dele, esse rascunho, né? é, ficou conhecido como Infinirian: né? O infinito ou nada. Então ele diz: Olha, ou Deus é ou ele não é. Mas para que lado a gente deve se inclinar? A razão não pode decidir nada aqui. Existe um caos infinito que nos separa, e um jogo está sendo jogado na extremidade dessa infinidade dessa distância infinita onde Caro ou Coroa vai aparecer Quer dizer, ou Deus é ou Deus não é Deus existe ou Deus não existe o que você vai apostar de acordo com a razão você não pode fazer nenhuma coisa nem outra de acordo com a razão você não pode defender nenhuma das duas proposições então no meu entendimento veja quando ele fala o que você vai apostar? Ele não está falando de você, nem de mim. Ele está falando dele. Era uma coisa que ele escreveu para ele, ele. não tinha, pelo menos não se sabe, né? Mas ele não publica isso em vida. Então, quando ele fala isso daqui, ó, você não pode defender nenhuma das duas proposições. É, você não pode provar nenhuma coisa nem outra. Mas ao mesmo tempo, ele fala assim: ó, você tem que apostar. O que, que você vai apostar? Quer dizer como é que você vai viver a sua vida, em outros termos, né? Então, não se sabe exatamente quando ele escreveu isso, mas acredita-se que é, tenha sido por volta de 1658. Então, já depois daquela discussão com o Fermat sobre probabilidade, é, e a gente vai ver que ele participa de uma outra publicação de, escrita depois disso. Mas se a gente pudesse resumir o pensamento dele, né, é, a gente poderia escrever isso nessa pequena matriz aqui, né? Então, você pode decidir acreditar ou não acreditar que Deus é ou Deus não é. Então, a gente não sabe se Deus é ou se Deus não é. E se a gente acreditar e Deus existe, você tem um ganho infinito. Se Deus não existe e você acreditar, você tem uma perda, uma perda finita. Quer dizer, você vive a sua vida segundo alguns preceitos, né? e você vai deixar de aproveitar a vida nesse sentido em alguns casos e você vai ter portanto uma perda mas ela vai ser uma perda finita se você Deus se você não acredita e Deus não existe você também tem um ganho finito né porque você vai aproveitar a vida ou vai fazer coisas né, de acordo com a sua crença que você não faria se você acreditasse em Deus e portanto você vai ter um determinado ganho você pode dizer mas ele é finito agora se você não acredita em Deus existe você tem uma perda infinita então esse é o, é o ponto de vista da da aposta de Pascal e de novo isso daqui não é como alguns já disseram né há uma prova da existência de Deus ou algo parecido que ele não existe não é nada disso tá? era mais um, um exercício de introspecção dele dizendo olha o que que eu faço da minha vida né, principalmente à luz daquilo que eu falei para vocês que ele tinha essa esse comportamento dual. Uh, depois disso é, foi foi publicado, né, esse esse livro aqui que é o Ars cogitandi, que é a lógica o art, o arte de, de pensar, né? também conhecida como a lógica de Port Royal. Port Royal é bom, foi escrito por esses dois uh, filósofos e teólogos que eram associados à Abadia de Port Royal, que era um centro católico desse movimento de jansenista na França. Então, os dois conheciam o Pascal, eram amigos do Pascal, e no último capítulo, é, a primeira edição apareceu em 1662, né? num dos últimos capítulos aparecem coisas escritas muito parecidas com o pensamento lá da aposta de Pascal. Tá? Então, bem rapidamente aqui. É, ele está falando sobre algumas coisas e ele fala assim, olha, eles consideram apenas a grandeza e a importância do benefício que eles desejam ou a desvantagem que eles temem sem considerar de qualquer forma a chance ou a semelhança, ou probabilidade de que esse benefício ou desvantagem vai acontecer ou não então se você fizer o paralelo com a aposta de Pascal, né, você tem lá olha, o benefício ou o dano né, que você tem em acreditar ou não acreditar em Deus, de acordo com a existência ou não dele. Só que ele fala: olha, não é só isso, você tem que considerar também a probabilidade de cada uma dessas coisas. Ele dá um exemplo, né? ele fala: olha, isso é o que atrai as pe tantas pessoas para jogar na loteria. Então ele diz: olha, é, elas acreditam que vão, vencer, vão ganhar né, 20 mil coroas por uma coroa. Né? Uma coroa seria o preço para comprar um bilhete da loteria. Então cada pessoa pensa que vai ser o felizado que vai ganhar uh, o prêmio. Ninguém reflete que se for isso, por exemplo, eh, o prêmio de 20 mil coroas pode ser 30 mil ve vezes mais provável para cada indivíduo perder do que ganhar. Então ele está fazendo um, algum tipo de cálculo que fala não vale a pena jogar na loteria, se você pensa nesses termos, né? Eu coloco aqui algumas outras citações, mas não vem ao caso. É, e esse último capítulo desse livro não é atribuído explicitamente ao Pascal, mas muita gente acredita que ele tenha escrito ou contribuído diretamente para a é, redação desse último capítulo. Na verdade, são os últimos três ou, ou dois capítulos que falam sobre isso. Bom, aí a gente vai pular um pouquinho e vamos passar para o dia 9 de setembro de 1713. Vitor? Sabe que dia que é esse? Dia de São Pedro. Não, do dia de São Pedro acho que é. Acho que é 29 de junho, pelo menos aqui no Brasil, né? É festa junina? Não, dia 9 Mas é o dia de São Pedro. A gente vai ver que é o dia de São Pedro isso aqui. Pode, pode falar. Isso, tem a ver com Bernoulli. Então. Nesse dia, Nicolas Bernoulli escreveu uma carta para esse sujeito aqui, Pierre Ramond Monmois. É, esse aqui não é o nosso Bernoulli, tá? Bernoulli da estatística, para quem não é estatística. O, ele é ele é sobrinho dele, né? O nosso Bernoulli que a gente cita todo dia, né? A gente paga paga pedágio para ele todo dia é, é o Jacob. Ele é tio do Nicolas. O Nicolas é, é o sobrinho que ajudou ele a publicar o livro. Onde ele fala lá da Lei dos Grandes Números, né? publicado pela primeira vez em 1713, mas o tio já tinha falecido, então é a publicação póstuma, o Nicolas edita o livro, etc. Bom, e esse Raymond Montmore, ele é um autor de um livro sobre probabilidade, um dos primeiros, né, que é esse é, Ensaio de Análise sobre os Jogos de Azar, tá, que tem duas edições, 1708 e 1713. E é, a segunda edição, de 1713, publicou essa carta com a resposta do Mor é, como um apêndice e por que, que essa carta é importante né então nessa carta o Nicholas propõe o seguinte ó. A promete dar um escudo a B escudo é um, uma, uma, uma moeda tá uma moeda de um valor específico A promete dar um escudo a B se com um dado comum ele consegue obter seis é, no primeiro lançamento Dois escudos se ele consegue seis no segundo lançamento. Três escudos se ele consegue ser, a mesma coisa. Seis pontos no terceiro lançamento. Quatro escudos no quarto lançamento e assim por diante. Pergunta-se qual é a esperança de B. Pergunta se a mesma coisa, aí ele escreve outras coisas. Se A promete a B, dá os escudos na progressão 1, 2, 4, 6, etc. Ou 13927, quer dizer, geométrica de, de razão 2, geométrica de razão 3, ou os quadrados, né? 1, 4, 9, 16, 25, ou os cubos, em vez de 1, 2, 3, 4, 5, 6, etc. Como inicialmente. É, qualquer um desses problemas não são difíceis e você vai encontrar alguma coisa de bastante curioso neles. Então, obviamente que o, o Momor, ele... Ele responde e falou assim: ah, Isso daí é uma soma de série infinita. O seu tio já escreveu um livro sobre como fazer essas contas. Isso não me, não me interessa. Tá? É, no, no livro do, do Jacob, ele põe lá como um apêndice também como fazer soma de séries infinitas. Né? Eles estavam estudando esses, esses assuntos naquela, naquela época. Aqui é a capa do livro do Momor, essa é a edição de 1713, e aqui é a, a página da. Da carta, né? o trecho de uma carta de é, Messier Nicolas de Bernoulli a Messier 9 de setembro de 1713. Então, o valor esperado né, do ganho monetário. Então, aqui, como vocês estudam estatística, acho que vai ficar claro, mas o valor esperado, né? então, você multiplica o ganho. Quer dizer, se você ganha um escudo, se você obtém 6 é, no primeiro lançamento, que é 1 um sobre 6, né, o dado comum. E ou você ganha dois escudos, só que aí você obtém é, um valor diferente de 6 no primeiro lançamento e 6 no segundo, e assim por diante. Tá? Então, isso é uma série infinita né, que a gente pode escrever assim: coloca um sexto aqui em evidência, e essa série aqui converge. Dá para fazer essa soma, não é difícil? Dá 6. Tá? Então ele falou assim: ó, o valor esperado da primeira é 6. Agora, e se você tem os escudos, né, Os prêmios que você vai pagar, crescendo em progressão geométrica, de ordem de razão 2. Essa razão aqui, ó, é maior do que 1, um, então essa série não converge. E aí ele, o, o momor responde como eu falei, né? Falou, ah, isso daí, isso, não sei se você consegue somar, assim. fala, Olha, mas tem um problema aqui nessa série que está dando valor infinito. Então, quanto é que você paga, por exemplo, para entrar nesse jogo? E ele diz: Olha, nesse caso, a esperança matemática não é a medida correta para escolher uh, a ação que você vai ter que. O curso de ação que você vai ter que decidir qual é, o que, que você vai fazer. Então ele fala: Olha, uma, uma opção de, é, seria descartar todas as possibilidades que têm probabilidades muito pequenas e considerá-las como se fosse probabilidade zero. Quer dizer, você vai truncar aquela série mesmo se a esperança, né, quer dizer, o ganho que você vai obter com aquelas possibilidades seja muito grande, então são os termos de ordem muito grande naquela série. É mesmo que os prêmios sejam muito grandes, a possibilidade de aquilo acontecer tem probabilidade muito pequena. Então você descarta isso, aí a série converge. Então seria uma opção, mas ela não é muito boa, né? O Omar Morreu em 1719 e nunca respondeu a essas observações do Nicholas. Ele continuou falando sobre isso com outras pessoas, inclusive com o outro tio dele que era o Johann eh, e os colaboradores do, do tio, mas ninguém se interessou muito pela questão até que apareceu eh, esse esse matemático aqui, o Gabriel Cramer, que era um matemático suíço como como o Nicolas e escreveu para ele sobre isso em 1727. Então esse é o esse é o Kramer. Então nessa carta o Kramer ele ele diz, olha, é, ele reescreve o problema da forma como a gente conhece hoje em dia, né? Então ele tem o, um nome é, de paradoxo hoje, é, mas ele o, o enunciado é conhecido. Como esse aqui, não como o que o Nicolas propôs inicialmente. Então, tem uma moeda, eu vou jogar a moeda. E é, o prêmio inicial começa com dois, dois reais, dois ducados, como, como você quiser. E a cada lance que você não ganha, né, você dobra o, o prêmio. Então, você está crescendo numa progressão geométrica de razão 2. A primeira vez, primeiro lançamento em que cara aparecer o jogo termina e o jogador ganha o que for o, o prêmio naquele momento, naquele passo. Então, nesse caso, a esperança, o valor esperado desse jogo é isso aqui. Né? Quer dizer, você ganha 2 uh, se você obtiver a cara no primeiro lançamento, você ganha 4 se você obtiver a cara no segundo lançamento, só que é a probabilidade é 1 um sobre 4 então considerando os resultados, os lançamentos independentes sempre com a mesma probabilidade de meio de dar cara, etc. Então só que essa essa série aqui também ela não vai convergir, né? Você está somando um, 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 infinitamente isso aqui não converge. Qual que seria a solução então que o Kramer propõe? É, é distinguir a o montante de dinheiro, né, Do seu valor qualitativo. Ou seja, dos benefícios que esse montante pode adquirir para a pessoa que dispõe desse montante. Por exemplo, ele dá esse exemplo: lá, é, 100 milhões de ducados, reais, de qualquer coisa, é, certamente são capazes de dar mais bem-estar para uma pessoa do que 10 milhões. Mas não 10 vezes mais. Ah, então, você multiplicou aqui a. A soma, o montante por 10 vezes, mas o bem-estar que isso daqui é, compra não é 10 vezes maior do que isso. Então, o que que qual a hipótese que ele faz? Ele fala assim: olha, o valor moral, né, esse é o nome que eles dão inicialmente, o valor moral do, do dinheiro vai poderia crescer na mesma velocidade, por exemplo, que a raiz quadrada. Tá? Então. Como outro exemplo numérico, né? 4 milhões de qualquer coisa proporcionariam duas vezes mais bem-estar do que 1 milhão de qualquer coisa. Então, em termos modernos, a gente diria que a função de utilidade, a né? gente está propondo então uma função de utilidade para o dinheiro, é a raiz quadrada. Então, aqui eu tenho um montante de dinheiro e a utilidade disso. Né? Seria uma, uma medida do bem-estar que esse montante proporciona a é raiz quadrada. Então, nesse caso, ele vai falar não do valor esperado, mas do da esperança do valor moral do dinheiro. Né? Ou o que a gente chama hoje de uh, utilidade esperada. É basicamente isso daqui. Né? Então, essa série aqui, aqui eu tenho as probabilidades de ganhar. É, o jogo no nésimo passo e aqui eu tenho a utilidade de ganhar 2 elevado a n menos 1 reais essa série aqui converge então ele faz essa soma chega nesse valor aqui mas esse ainda não é o valor que você pagaria por exemplo pelo é, para entrar no jogo o valor justo para entrar no jogo é, isso daqui eu teria que encontrar o valor x que tem essa utilidade aqui né Obviamente, para alguém que tem esse tipo de função de utilidade. Então, o que você tem que fazer é, é. Então, a raiz de x é igual a isso daqui. Ou seja, x é igual ao quadrado disso, que dá aproximadamente 2,9, quase 3 reais, ducados, enfim. Então, essa seria uma solução que o Cramer propõe. Aí, em outra carta, em 1728, é, o Bernoulli, o Nicolas, escreve para o primo dele. Daniel, é, que estava vivendo em São Petersburgo na época. Então, as cortes europeias né, tinham é, artistas, é, enfim, os reis ele, eles pagavam para certas personalidades viverem naquelas cortes e produzirem, obviamente, né, porque isso era um sinal de riqueza daquele país. Então os países mais ricos tinham academias de ciências, academias de artes e muitas, muitas delas financiavam essas pessoas para estarem lá. Então, a Rússia, é, por exemplo, já tinha financiado o Euler, né? o Euler passou um tempo da vida dele na Rússia e depois é, o, o Daniel Bernoulli estava vivendo em São Petersburgo justamente é, por conta disso também. Ele sabia sobre a Solução que o Kramer propôs, provavelmente comunicado pelo próprio primo, e seguiu a mesma linha. Mas ele fez uma uma consideração importante: que ele diz, olha, a determinação do valor de um item, que é o que a gente chamaria hoje de utilidade, não deve se basear no seu preço, mas na utilidade que ela gera. Né? Então, bem-estar que ela gera. Então, você pode falar de utilidade não só de dinheiro, mas de qualquer coisa. Não há dúvida de que um ganho de Mil ducados é mais importante para um pobre do que para um homem rico, embora para ambos o, o ganho vai ser da mesma, do mesmo montante. Então, ele tá, o que ele está dizendo aqui, é a utilidade, ela vai ela aumenta conforme você é pobre, você tem um certo ganho de dinheiro, sua utilidade aumenta muito, mas depois, com o mesmo acréscimo de dinheiro, essa utilidade ela não vai é, aumentar na mesma quantidade que ela aumentou anteriormente. e que é parecido com a, a, a ideia da utilidade eh, da raiz quadrada né, que o Kramer propôs. Ele vai propor uma utilidade logarítmica. Então, se Czinho é o custo para entrar no jogo, o valor da, do incremento da utilidade né, para a loteria vai convergir para um valor finito se a utilidade tiver essa forma aqui. Tá? Então aqui B, ou oh, desculpa, A seria a riqueza inicial da pessoa. Tá? Então a riqueza de A, a utilidade de A aqui vai dar zero, porque vai dar logo de 1. Um, tá? E B é uma constante positiva. Nesse caso a utilidade esperada vai ser do jogo, né? Daquele jogo proposto inicialmente, vai ser isso daqui. De novo você só coloca aqui a probabilidade de você ganhar no enésimo passo, aqui é o ganho que você tem se você ganhar no enésimo passo, e de novo você faz aqui uma manipulação algébrica, não é difícil de provar que essa essa coisa aqui dá 1, dá um. tem que fazer algumas continhas, mas não é complicado, e no final das contas, é, esse aqui é o resultado. De novo, isso daqui não é o valor que você paga pelo jogo, mas você tem que encontrar o valor de x que tem essa utilidade, mas olhando para cá dá para ver que é 2, né? Então x é igual a 2. Então lembra que a primeira solução lá proposta pelo Cramer era 2,91 alguma coisa. E aqui você tem você tem 2. Então não é, é uma coisa muito diferente, mas é óbvio. A, a forma funcional aqui, o logaritmo e a raiz quadrada, elas eles crescem em velocidades diferentes. Né? Então é razoável que tenha dado diferente a resposta. Ele vai publicar isso uh, nesses eh, Anais da Academia de Ciências de, de São Petersburgo em 1738. Embora ele tenha apresentado, eles apresentavam os trabalhos oralmente. Ele tem apresentado isso em 1731 lá. E pouco tempo depois, né, então, a comunidade científica vai ler, vai ficar sabendo. Algum tempo depois, um outro francês vai dar o um nome por causa disso porque ele estava em São Petersburgo, publicou nos anais da academia de lá, de Paradoxo de São Petersburgo. Aí é o nome comum até hoje esse problema é conhecido. Aqui está o, o Daniel Bernoulli. É, a família Bernoulli é, enfim, tem vários expoentes aí na física, na matemática, é, e às vezes eles têm o mesmo nome, né, então precisa tomar cuidado para não confundir quem é quem. O, o mesmo nome, o primeiro nome. Né? Bom, depois disso a gente vai dar um pulo um pouco, então, pular um pouquinho o tempo, e vai chegar até Laplace. Né? Então, Laplace, é, ele vai publicar esse... vai ser um dos primeiros artigos dele, em 1774. É, Memórias sobre a probabilidade das causas para os eventos. E nesse, nesse artigo, ele... Ele acreditava né, ter publicado, ineditamente, o teorema de Bayes. Obviamente que ele não sabia que Bayes já tinha algo publicado, atribuído a Bayes, já tinha sido feito alguns anos antes. Então o artigo do Bayes sai em 1763, também póstumamente. É, mas ele vai ficar sabendo disso depois e ele vai dar o crédito. Né, ele vai dar o crédito para o Bayes. Mas nesse, nesse artigo ele faz muita coisa. Ele não só deriva o teorema, mas ele já começa dando várias aplicações. E, e isso era uma, uma qualidade do Laplace. Né? E o, o homem parecia uma, uma metralhadora. Né? Ele saía já aplicando as coisas em vários problemas. Então, nesse artigo, o terceiro problema é esse aqui. Determinar a média que alguém deve tomar entre três observações de um determinado fenômeno. Que era um problema importante, por exemplo, em astronomia, né? Mas hoje a gente pode pensar, é, qualquer problema de medição, medidas repetidas, assim, ah, que medida que eu tomo dessas, dessas observações aqui? Assim, ah, tomo a média, mas, mas por que a média? Ou a média aritmética, né? qual delas? Então esse era um problema, e ele começa com o mais simples. Né? Falo, ah, tenho, oh, não mais simples, talvez, mais um bem simples. Três observações apenas. Então ele considera um fenômeno que acontecia num determinado instante do tempo, que era medida em segundos. As três observações, então, registravam a ocorrência em três instantes diferentes do tempo. E a pergunta era que ponto desse, desse, desse eixo temporal você deveria assumir que o, que o evento tinha acontecido. Ele considerou duas soluções. Então, ele vai propor inicialmente né, duas soluções. A primeira coisa, ou a primeira solução, seria é, tomar o, o instante... É, em que as probabilidades de que v acontece antes ou depois são iguais. Então seria um valor eta que satisfaz essa igualdade. Aqui o y de x tá, seria o que a gente chama de função de densidade de probabilidade. Tá, aqui, pensando uma densidade contínua. Tá. Então, esse valor eta aqui seria o que a gente chama hoje de mediana, a mediana dessa densidade. E uma segunda solução que ele vai propor. É aquela que minimiza a soma dos erros absolutos multiplicados pela respectiva probabilidade ou densidade. Então, seria um valor mi, por exemplo, é, que minimiza essa função aqui. Ah, então, o erro absoluto, né, a diferença entre x e mi, mi aqui eu sei que está um pouquinho diferente da notação que a gente usa hoje em dia, mas mi não seria o valor do parâmetro, seria o valor que você está escolhendo para aquela média seria o nosso estimativo. É, então, isso daqui seria como se fosse uma utilidade esperada. Aí isso daqui seria como uma função de perda, quer dizer, o erro absoluto que você está cometendo por escolher essa, esse valor mi. E aí, o que ele vai mostrar? Ele vai mostrar que essas duas soluções são iguais. Quer dizer, o valor que minimiza isso daqui é a mediana. Ele vai sugerir, então, né, não vai só sugerir, mas ele vai demonstrar que é, a, me, a mediana a posteriori é, é o valor que vai minimizar a perda a posteriori, quer dizer, a utilidade esperada a posteriori, dado uma determinada amostra, como estimativa desse parâmetro de locação, quer dizer, dessa, desse parâmetro que você está querendo estimar e prova que eles, que elas, que as duas coisas são sempre iguais. Então esse resultado é certamente um dos primeiros que a gente pode chamar hoje de estatística matemática, né, ou de inferência estatística, em vez de simplesmente um resultado em teoria da probabilidade. Isso daqui é uma citação desse artigo do Stephen Sigler, que é um historiador de estatística e, e ele não só traduziu a, o trabalho do do Laplace, né, do francês para o inglês, mas também escreveu uma nota sobre, sobre o artigo. Bom, é, não sei se está ficando claro aonde a gente quer chegar, mas existe uma, um paralelo entre isso, o paradoxo de São Petersburgo, a aposta de Pascal. Ah, vamos ver se a gente consegue chegar lá. Bom, aqui é uma uma pintura do uma representação do Laplace ele foi é, bom também enfim ele fez muita coisa né mas ele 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 foi professor da academia militar francesa pouco antes da revolução francesa então ele deu aula para o Napoleão ele foi nomeado ministro pelo Napoleão depois foi é, indicado ao Senado é, aí depois Napoleão caiu e, e mas ele se manteve lá então mas parece que ele era um Sujeito acima de qualquer suspeita, politicamente. Então, vamos andar um pouquinho mais e voltar para o paradoxo de São Petersburgo. Esse Círculo de Viena, que era um, era um, um grupo de filósofos, cientistas, matemáticos, que se reuniu com uma certa regularidade é, no começo do século XX, na Universidade de Viena. É, por esforço desse filósofo, Uh, austríaco Moritz Schlick. Então, alguns nomes de pessoas que participavam desses seminários tá? é, talvez alguns não vão significar nada para vocês. Talvez eu falar, ah, tem um teorema com o nome desse cara, é esse sujeito mesmo. Então, por exemplo, esse aqui, Hans Hahn, é o teorema de Han Banach. É ele, tá? Rudolf Kahn. É, para nós, não, não, mas em estatística, tem algumas coisas. Ele fez alguma, algumas coisas, mas ele era um filósofo. Kurt Gödel, né, os teoremas de completitude de Gödel, é esse cara. Karl Popper. Bom, se você já fez um teste de hipótese na vida, esse inferno se deve a esse sujeito, certo? Embora ele fosse filósofo também. Von Mises, uh, Oscar Morgenstern. Eh, a gente vai falar um pouquinho mais. Vai falar desses três aqui, né? Morgenstern, Menger e, e Waldo. Então foram alguns dos, dessas pessoas que, que participaram, entre outras, tá? Então, o Menger, esse sujeito aqui, ele era filho de um, um economista austríaco com o mesmo nome, ou bem parecido, e o pai dele foi um dos fundadores da Escola Austríaca é, de Economia. Algum tempo atrás virou moda isso, parece que passou, não sei. É, mas na economia é, começou-se a estudar também a teoria do valor-utilidade, quer dizer, a utilidade não só do dinheiro, mas a utilidade dos bens, dos serviços. Então, isso. Deu origem ao que a gente chama de teoria dos preços. A teoria dos preços moderna é baseada é, em teoria da utilidade. Então, por que, que as coisas têm os preços que elas têm? Tá? Isso se desenvolveu ao longo do século XIX, segunda metade principalmente do século XIX. O, é, o orientador do Menger foi justamente o Hahn. E em 1927, ele apresentou nesse é, ciclo de Viena, nesse programa de seminários que eles tinham, um seminário sobre o paradoxo de, Pant de São Petersburgo. E ele, chega, ele apresenta algumas conclusões interessantes. Na verdade, ele vai pôr um ponto final, num sentido, no paradoxo. Né? Ele falou assim: ó, se quando a cara acontece pela primeira vez, né, é no enésimo lançamento. O B ganha de A esse montante aqui, né? Então é A vezes exponencial de 2 elevado a N menos 1. Onde A, lembrando, é a riqueza inicial do B. Então ele está pensando lá na utilidade, na função de utilidade que o Bernoulli propôs. Tá? B vezes log de x sobre A. A é a riqueza inicial do sujeito. Então o valor esperado monetário e da utilidade, ambos vão divergir. Com N. Por quê? Né? Porque no enésimo passo, o aumento da utilidade esperada vai ser esse fator aqui. E isso vai dar B. Então, isso daqui é a probabilidade de você ganhar no enésimo estágio, né? No enésimo passo. E a utilidade, como eu falei, é aquela proposta pelo Bernoulli. Então, como B é finito, isso também diverge. Então ele você está usando a mesma utilidade e não resolveu o problema. O que, que ele está dizendo então? Né? A mesma coisa se você propor uma outra função de utilidade, porque você falar, ah, então o problema é a função de utilidade. Não, o problema não é a função. Num sentido vai ser o problema. Mas com uma outra função de utilidade, você pode propor uma maneira dos prêmios crescerem de tal forma que a soma, né, aquela série, ou a utilidade esperada, vai continuar divergindo. Então é sempre possível restabelecer o paradoxo. Então o que ele faz é ó, se você tem lá a utilidade de ganhar uma riqueza N no, no passo é, que é pelo menos tão grande quanto 2n menos 1, né? então no passo N, a função de utilidade esperada né? vai ser maior do que isso e ela vai divergir em pronto. Não tem, não, não tem como resolver nesse sentido. Mas ele fala: olha, se a função de utilidade for limitada, então a, a esperança da utilidade ou o valor esperado da utilidade vai ser finito. No entanto, ele diz: olha, isso não é uma solução muito satisfatória. Mas por que, que ele diz isso? Né? Porque ele estava pensando no comportamento que as pessoas têm realmente quando se deparam com esse tipo de aposta, por exemplo. Então, qual é o comportamento real das pessoas? Isso é um, é, um, é um problema mais complicado, né? Porque você está desenvolvendo uma teoria, uma teoria que é idealizada, e a outra coisa é o comportamento das pessoas. Então, aí já, já é um outro problema mais filosófico, que é, bom, essa teoria, ela é normativa ou ela é descritiva, né? Quer dizer, ou ela, ela descreve o comportamento das pessoas ou ela diz como o comportamento das pessoas deveria ser. Então, a gente não vai entrar nesse detalhe aqui, mas ele diz que não é uma boa solução por causa disso, porque as pessoas não se comportariam desse dessa forma. Mas até aí as pessoas também não seguem o, o, os as recomendações do cálculo de probabilidades, nem né, nem por isso a gente deixa de usar o cálculo de probabilidade. Então não sei se é um bom ponto também. Bom, um outro membro desse círculo de Viena era esse Abraham Wald, que era um é, matemático húngaro e, na época, né, a Hungria era parte do, da Áustria-Hungria. Né? Então, era o reino da Áustria-Hungria, ou império da Áustria-Hungria. E ele era judeu. Né? Então, isso começou a ser um problema já a segunda metade, aí, perto da Segunda Guerra Mundial. Né? É, e ele foi, ele teve como orientador justamente o Menga. Não dá para saber se ele conhecia exatamente aquele resultado lá sobre o paradoxo de São Petersburgo que o Be que o Menger é, publicou ele vai publicar em 1920, 20, não, 1934, mas ele apresenta em 1927 nesse seminário é, dá para saber que ele participou de alguns seminários sim ele apresentou seminários lá o Alto tá? e ele era também amigo desse outro uh, matemático austríaco austríaco o Oscar Morgenstern o, o Morgenstern, inclusive, é, consegue uma posição para ele, porque como ele era, é, não só como ele era judeu, mas como ele era húngaro, né, é, em Viena, ele não conseguiria uma posição é, na, é, no departamento de matemática, então o Morgenstern consegue para ele uma posição é, no departamento de economia. E aí, obviamente, as coisas ficam muito complicadas, a Áustria é anexada pela Alemanha em 1938 é, e o Wald foge, né? ele começa a ser perseguido é, e ele foge então para os Estados Unidos. Em 1939 ele já está nos Estados Unidos e ele vai publicar esse artigo aqui, né? contribuições para a teoria da estimação estatística e testes de hipóteses, que é um artigo muito importante. Então é, Aqui eu só vou Só um, um parágrafo que vem do, do do artigo, tá? E obviamente que ele está usando uma anotação específica, mas eu atenção para isso daqui. Ele falou assim: ó, vamos introduzir uma função de peso para os possíveis erros e uma, uma probabilidade, distribuição de probabilidade a priori para o parâmetro desconhecido θ. O Wald não era Bayesiano. Ele não cita o Teorema de Bayes, ele, ele na verdade. Acredita-se que tinha até uma certa restrição com uh, referência. Bom, para começar, ele não era estatístico mesmo de formação, né? Mas ele não tinha nada a ver com a referência bayesiana. E aqui ele está usando, uh, em termos modernos, uma abordagem bastante bayesiana. Então, o que, que é essa função de peso, né? é o que ele chama de W aqui. Então, é uma função real, não negativa, definida para todos os pontos θ. Aqui, θ é realmente o nosso parâmetro, como a gente usa hoje. Tá? Isso aqui é o espaço paramétrico para todos os elementos ômega de S. O ômega aqui seria a sua estimativa. Então o que, que ele está usando? Ele está usando uma função de perda. Está tá usando uma função de perda. Mais ou menos nos termos do Laplace. Ele não cita o Laplace no artigo, ele não cita o Menger, não cita ninguém. Em termo, não cita o Pascal, não cita ninguém. Mas esse artigo ele vai gerar. É, alguns livros, esses dois livros aqui são os mais importantes, do Wald, e ele morre de maneira trágica, né? logo depois é, começa a publicar bastante coisas é, sobre estatística, né? ele toma mais esse, essa linha, e em 1950 ele é convidado pelo governo indiano para dar uma série de palestras lá, uma série de cursos, e o avião em que ele viajava lá na Índia é, cai, ele e a esposa é, vêm a falecer. Tá? É, Talvez vocês conheçam mais o Wald. Vocês veem aquela história. Ah, um matemático na Segunda Guerra Mundial foi contratado pelo governo americano para trabalhar é, com, com aviões que voltavam do combate que tinham sempre as balas nos mesmos lugares. E aí ele fala assim: "Ó, vocês têm que reforçar a fuselagem nos lugares onde não existem balas". Esse é o Wald. Tá? É o mesmo. Então essa história né, dá origem ao que se chama hoje de pesquisa operacional, que na verdade, se você pensar bem, é só um outro nome para a teoria da decisão. Tem gente que não vai concordar com essa minha afirmação, mas é uma leitura como eu, como eu disse. Então influenciado pelos trabalhos do Wald, então vários é, acadêmicos aí já nos Estados Unidos vão desenvolver as suas ideias, tanto procurando funda fundamentos teóricos para ela em particular esses aqui, o Savage e o De Groot, uh, o Lindley também, ele é inglês, era né, inglês, e suas aplicações, né, então esses autores aqui, isso vai dar origem a diversos a diversos livros, mas em particular esse aqui é muito importante, né, é, que é do Morgeson, né, então o Oscar Morgeson, que era conhecido do Wald, é, e que trabalhou com ele lá em Viena, e depois vai para os Estados Unidos então esse aqui é o, é o John von Neumann né? então trabalhou no, no projeto Manhattan fez muitas coisas enfim é, que é o, o, o considerado o livro fundador de teoria dos jogos que tem uma é, primo irmão de teoria da decisão obrigado bom então o Savage é, desculpa nesse nesse trabalho aqui né você vai ter uma justificativa teórica, então, ou axiomática, se você preferir, da teoria da decisão, dizendo, olha, se você tem um indivíduo que tem determinadas preferências que seguem esses axiomas, então, dá para demonstrar que ele vai ter uma, uma função de utilidade que respeita essas é, propriedades. Então, esses é, livros aqui são importantes na teoria estatística, né? E esse daqui seria o mais moderno, né, na década de 70, vai influenciar muita gente. É, e também o do Lindley, esse aqui é muito interessante, mas ele é mais para é, nível de divulgação. Mas é, é bem interessante também. Tem uma, uma edição mais nova, acho que de 94. O Schleifer e o Haifa, eles são também. Tem uma história particular, muito interessante. Eles vão trabalhar na, na escola de negócios de Harvard. É, praticamente de maneira independente, eles vão redescobrir a teoria da decisão. O Schleifer ele tem uma história também muito interessante. Ele era historiador, né? e ele vai acabar no, no departamento de física, e aí chamou ele para dar aula de estatística no departamento, nesse, na Harvard Business School, e lá ele conhece o, o Haifa, que era tinha formação matemática, e eles começam a trabalhar juntos. Então, é, esse, esse livro aqui é uma delícia. Bom, esses dois aqui que ele publica sozinho... É, são muito interessantes. Aqui algumas fotos né, do, do Wald, já próximo da, da morte dele, né, e o Savage, é, o autor do Foundations of Statistics. E um livro moderno. Então, a teoria da decisão ela vai ter, digamos, um boom né, nessa década de 60 e 70, vai ter muitas aplicações em negócios, é, e depois, obviamente, é, é natural, né? É, entra num patamar em que outras novidades começam a aparecer. É, Mais um livro moderno, então, de 2009 é esse aqui. Tá? E essa autora, a Lourdes, ela estudou aqui no IME. Tá? É, esse livro ele ganhou um prêmio lá da Sociedade Beziana Internacional, uh, prêmio Morris de Groot. Né? Então, em homenagem ao de Groot, que já faleceu também. É, ela ganhou o prêmio de melhor livro em 2009. Aqui é uma foto dela. Ela hoje é professora de biestatística uh, em Washington, no estado de Washington, lá nos Estados Unidos. Ela fez graduação e mestrado, se não me engano, aqui. Acho que ela foi colega do Luiz Gustavo, né? E, e ela tem diversas. Eu já vi um seminário dela de aplicação de teoria de decisão em medicina, muito interessante. Então, desenvolve coisas bem interessantes, a professora Lourdes. É, e para terminar, alguns desafios hoje, né? Alguns que nem são tão, tão modernos assim, ou tão novos assim. Primeiro é ter decisão em grupos. Quer dizer, o que a gente viu funciona muito bem quando você tem um indivíduo que quer tomar a decisão. Então, ó, qual é a sua função de utilidade? Maximiza, a, a, escolhe a ação que maximiza a utilidade esperada e pronto. Agora, quando você tem um grupo, como é que você faz? Basta ser duas pessoas. Qual vai ser a função de utilidade delas? Isso é um problema sério em economia também, né? Porque você tem que, tem que pensar numa função de utilidade é, de um grupo, de uma sociedade. Como é que você faz isso? É a soma das utilidades? Então, isso é um, é um problema que ainda é, se discute muito na literatura. E ninguém fala nisso também, mas você pode pensar em nessas técnicas modernas tá? como uma extensão de teoria de decisão. né? Por exemplo, você tem que escolher o melhor modelo. Bom, melhor é de acordo com algum critério. Bom, esse critério é sua utilidade. Pode ser, sei lá, área sob a curva rock. Você está usando aquilo como utilidade. É, erro quadrático médio, mais ainda. É, sei lá, validação cruzar. Qualquer, qualquer coisa que você possa pensar, quando você está maximizando ou minimizando. É a mesma função de, de verossimilhança, né? Qualquer coisa que você maximiza ou minimiza é como se fosse uma pseudo utilidade. Então, é uma maneira de enxergar também essas teorias modernas como uma extensão daquilo que começou lá atrás com Laplace. Com Laplace, não, desculpa, com o Pascal. Bom, eu ia falar alguma coisa aqui sobre é, como as coisas aparecem. Nos livros textos, isso aqui não tem nada a ver com teoria da de decisão, tá? mas tem a ver com o enfoque que eu falei para vocês lá no início. Em é um livro texto é assim: né começa com definições, aí você passa para os teoremas, aí depois você demonstra os teoremas, e aí você passa para alguns exemplos, aplicações. Só que a gente viu que não foi assim que funcionou. Né? Não só aqui, mas em qualquer área da ciência. Né? Então, na real, a, a progressão da descoberta é: ó, você começa com um problema específico. Depois você passa para um problema geral. Depois você percebe que existem algumas ferramentas úteis, quer dizer, que servem para resolver diversos problemas. E aí você parte então, fala, ah, dá para definir. E aí você passa para cá. Então, de qual dos dois jeitos você aprende melhor? Não sei. Cada um tem o seu jeito. Eu gosto disso aqui. E sempre que possível, eu tento usar isso em sala de aula. Não é fácil. Porque a gente também tem uma emenda, tem um, tem um calendário, e muitas vezes não dá para fazer isso. Mas e, e também sei que muitas vezes não é fácil você resumir 300 anos de história em 40 minutos. Então, queria agradecer pelo tempo de vocês e pela atenção. Oi. É, alguém tem uma pergunta? Perguntas, pessoal? Eu acho que foi muito um esclarecedor. Aí ninguém tem pergunta. Todo mundo assinou a lista? Acho que sim, né? Depois a palestra vai estar disponível no YouTube. E é isso. Muito obrigada pela palestra. Obrigado, Marcos.